E aí pessoal, beleza? Aqui é o Pila e no vídeo de hoje vocês vão ver como fazer uma vela infinita que é um excelente repelente contra os mosquitos e vai se livrar de vez do mosquito da dengue. Nós vamos precisar de um recipiente de vidro, eu utilizei um pote de conserva. Vamos então adicionar um pouco de sal grosso. Não tem uma medida exata, eu adicionei aproximadamente 2 dedos de sal grosso no fundo do pote. Então vamos adicionar algumas rodelas de limão. Coloque um pouco de água até faltar um dedo para completar o nosso recipiente. Adicione canela, cravos da Índia, colocar um pouco de desinfetante concentrado de citronela. Isso vai ajudar muito a espantar os insetos. E agora, para finalizar, vamos completar com um óleo. Esse vai ser o combustível da nossa vela. Agora nós vamos pegar uma rolha e vamos cortar uma pequena fatia dela, bem fininha. Faça então um furo nela. Feito isso, nós vamos passar um barbante pelo furo. Vai ficar assim. Então você pode cortar o excesso. O barbante não precisa ser comprido. Ele vai ser o nosso pavio. Também recortei um pedaço de latinha. Você pode pegar uma latinha de cerveja, refrigerante. Recorte aproximadamente do tamanho da rolha. Faça um furo no meio. E passe também o barbante por ela. Vai ficar assim, esse vai ser o nosso pavio. Vamos então colocar na nossa vela. Como ele está com a rolha, ele não vai afundar. E o pavio não vai queimar, porque o que vai ser consumido vai ser o óleo. Esse é o combustível da nossa vela. Então enquanto tiver óleo, a nossa vela não vai se apagar. Se você for completando o óleo, ela vai continuar acesa. Aqui está a nossa vela. Olha só que fácil, rápido, com coisas que provavelmente você tem em casa. E adeus, mosquitos. Essa não, agora eu estou ferrado. E é isso aí, eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, já deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Aqui vão mais alguns vídeos para você clicar e continuar por aqui. Valeu e até a próxima!